Saiba como tratar a tosse seca utilizando remédios naturais. A tosse seca é um problema que, além de incomodar, causa muita irritação. Veja neste vídeo como tratar a tosse seca utilizando remédios e dicas naturais. Eu sou Bruno Souza e desejo tudo de bom para você. A tosse é um reflexo natural do corpo para eliminar qualquer irritação pulmonar. É um sintoma que pode ser causado por diferentes fatores, como gripe e resfriado, inflamação na garganta ou alergias. A tosse seca pode ser tratada com remédios caseiros e naturais. O importante é manter a garganta limpa e úmida, o que ajuda a acalmar a irritação e a tosse. Alguns remédios caseiros e pequenas dicas que ajudam a acalmar a tosse seca e a irritação na garganta são: número 1. Chá morno de equinácea com gengibre e mel. Ingredientes: 2 colheres de chá de raiz ou folhas de equinácea, 5 centímetros de gengibre fresco, 1 litro de água fervente. Modo de preparo: adicione os ingredientes à água fervente, tampe e deixe repousar entre 10 a 15 minutos. Por fim, coe e depois beba. Dose recomendada: este chá deve ser bebido 3 vezes por dia ou sempre que a garganta estiver muito seca, pois além de ajudar a fortalecer o sistema imunológico, a água morna e o mel ajudam a amaciar e a hidratar a garganta, reduzindo a tosse e a irritação. Número 2. Chá de eucalipto com mel. Ingredientes: 1 colher de chá de folhas picadas de eucalipto, 1 xícara de água fervente, 1 colher de sopa de mel. Modo de preparo: numa xícara coloque as folhas de eucalipto, o mel e cubra com água fervente. Deixe repousar por 15 a 10 minutos e coe. Dose recomendada: este chá pode ser tomado 3 a 4 vezes por dia. Além destas 2 receitas, você também pode utilizar as inalações e banhos de vapor, que é outra ótima opção para tratar as irritações pulmonares e a tosse. Estas podem ser feitas adicionando extrato de própolis ou óleo essencial de eucalipto à água. Outras excelentes dicas para tratar este problema incluem tomar sucos ricos em vitamina C, como a laranja e a acerola, que ajudam a fortalecer o sistema imune. Se você gostou do vídeo, clique em gostei e faça um comentário. E lembre-se, compartilhar é ajudar. Então, compartilhe com seus amigos e familiares. Um forte abraço e até o próximo vídeo.